Pô, só tem eus e dush. Ah, mano, na moral, velho. Não, off, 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 ok, normal, display. 59 Hz é o caralho. Vamos botar uns 240 e apply. Yes, yes. Full screen, yes, V-Sync, off, apply. Yes, graphics, auto, auto, auto. Pixel perfect, on, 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 on. CRT mode, não, vamos de off de CRT, que senão vai ficar muito, né? Modo de tubo, né? Já você nem sabe o que é tubo, né? Mas é um negócio aí, mano. Tá bom, né? Tá bom, tá bom. Done. Sistema calibrado, mano. Você viu? Prático, cuidado aí pra quem tem epilepsia, hein, mano? Olha, já escreveu, né, mano? Algumas partes desse jogo podem ser consideradas violente ou... Violente? Violento ou cruel. A... Porra, mano. Aqui é demo, né? Acho que a gente não precisa ficar lendo. Ou precisa. Tô com preguiça, mano. Ah, já fiz isso. Não dá start, né? Não faço a menor ideia. O quê? Esqueci o que eu tinha falado. Acorda, Pedrinho. Eu tô de sacanagem. Apaga a luz? Esse jogo é de terror, mano? Posso apagar um pouco, assim. Atrás eu não vou apagar, não, que eu tô com pregas. Pô, meio animer, hein? É uma vibe meio animer, não é? Cara, tô com frio. Esse arco de sonado tá tenebroso. Calma aí. Meu Deus. Tá 10 graus em São Paulo e esse ar condicionado me deixando com frio, velho. Sacanagem isso, né? Como é que abre a porta em ola? Ah, aprendi, aprendi. Esse jogo eu posto no canal de anime ou no canal de jogo mesmo, hein, chat? Essa é a pergunta. A porta tá trancada aqui. A porta... A fechadura tá com problema. A porta não pode ser aberta. Claro que não pode. Claro que não pode. Nos dois? Tá bom, então. Será que eu preciso da senha? Ah, ela destrava do outro lado. E aqui? Aqui dá pra vir. Puta merda, é um monstro mesmo! Achei que era fake news! Corre! Eu tomei dano? Diagnóstico. Não, minha vida tá nominal ali, tá 100%. Cara, achei que era uma sombra fake news, mano. Ah, que ótimo. Ah, aqui tem uma arma. Spray de spray de conserto. Spray de conserto. Peguei. Pra que que eu faço isso? Não quero consertar nada, mano. Uma arma de um único uso que pode reparar áreas. Que são de poliuretano. Aí recupera minha vida. Eu vou usar. Me curei. É cura, mano. Cura. Eu sou feita de poliuretano? Esse barulho alto pra porra, né, mano? O que é isso aqui? Ah, tá, que eu vou ler isso, mano. Ah, tá, que eu vou ler isso. Cara, tô com preguiça de ler, mano. Já li muito hoje, mano, pro meu gosto. Puta, eu vou ter que ler, né? Não, é só deixar tudo no meio que tá safe, não é? Ó, deixa tudo assim. E daí a gente dá apply. Que chat, não pode. Eu vou ter que ler mesmo. A gente vai ter que ler mesmo. Tá, vamos lá. Tá, todos os tipos... A força de cada célula de combustível pode ser controlada individualmente, ajustando a posição das áreas de combustível no líquido de arrefecimento. Levantar uma dos negócios vai aumentar a força da célula, mas também aumentar a temperatura da célula. Para proteger o relator de calor, dano de calor, o controle só vai aceitar uma posição abaixo da média máxima da temperatura de 700K. Tá, então tem que ser abaixo de 700K. Eu tenho que meter isso daqui. Tá 780. Tá, parou de fazer pli-pli. Oxi. Oxi.
Agora tá fazendo pli-pli. Calma aí, volta cá, cá. A barra? Que barra, chat? Tá fazendo pli-pli ainda essa giromba, mano. Chat, esse enigma é muito difícil pra mim. Já empacou? É lógico, cara! Eu tenho que alinhar elas? Não, não tem como eu alinhar essas girombas. É impossível. É impossível. Oh, ah, ou cada uma individual tem que ser abaixo dos 700k. Não. Kátia, eu não entendi o que eu tenho que fazer, mano. É muito difícil daqui pra mim. Essa daqui, a uma tá travada. A do meio ali eu não consigo mexer. Acho que eu não sei o que fazer, mano. Olha a barra lateral. Cadê a barra lateral, mano? Opa, tô apertando sem querer. E o que eu tenho que fazer com a barra lateral? Eu vou saber o que eu tenho que fazer com a barra lateral? Ela tem que ficar no limite dos 700 pau? É isso? Ficou no limite. Cara, eu sou muito bom, mano. Na moral. Sou muito inteligente, chat. Na moral, velho. Tem que ficar 700 certinho. Ah, chat, me desculpa, mano. Essas minas correndo atrás de mim, eu quero que se foda. Destrava do outro lado. Eu vou sair correndo lá pra baixo, foda-se. Chat, essa demo é muito longa? Foda-se. Basei. Ah, que... olha que da hora. Uma foto apagada. Tá presa no painel. Pegar a foto? Pega, né, mano? Bom, vou deixar aí. Tá meio apagada mesmo. Só dá pra ver uma Nimer ali. A nave crashou. Caiu numa paisagem de gelo, mano. Monitor de pouso e docking. Não funciona agora. Tudo quebrado na nave. Aqui, funciona? Painel de controle da nave. Ajudar a jogar pelo que tá escrito, não tem nenhuma chance dela voar novamente. Vou clicar mais alguma coisa aqui, mano, ou não? Não, né? Tá tudo quebrado, mano. Tem alguma coisa... Oh, que da hora, dá pra ver tudo. Controle de bordo... Os controles não estão respondendo a nenhum movimento. Provavelmente uma falha elétrica. Painel de controle da nave, é uma causa perdida. Mesma coisa. Tem alguma coisa pra fazer aqui, será, mano? Ou só a fotinha? Cara, eu acho que tem coisa na... Olha que da hora, dá pra ver o céu, mano. É porra nenhuma, dá pra ver nada, tá cheio de neve. Queijo branco na cadeira, iogurte. É uma coisa. É, aqui eu não sei se tem mais coisa pra fazer não, mano. Deixa eu ver. Dá pra mexer em nada, tá tudo quebrado. O foda é que... Dá pra eu ir esgueirando aqui? Ah, tem outra porta aqui, eu não tinha visto. Cara, eu preciso de uma arma. Onde é que eu vou arranjar uma arma? Aqui é uma arma. Cara, munição! Mas eu não tenho arma. Será que eu deixei a arma em algum lugar, mano? Nota rabiscada. A! 278W. 80, quer dizer. B, rabiscado. 1300MWC. E! 3850MW. Mas daqui é pra me curar. Como é que eu vejo minha vida mesmo? Diagnóstico. Tô perfeito, mano. Cara, que da hora o menu desse jogo, mano. Cara, se eu tivesse que pegar uma arma, onde eu compraria uma arma, mano? Né? Aizenbrá plus 15, Lord Tunibrá plus 9. Qual é a chance de eu conseguir correr ali e entrar nessa sala? Ah, ele não corre pra cima de mim. Caralho, o jogo ficou em primeira pessoa. Que foda. Ah, pegaram o traje que tava aqui. Caralho, o que mais dá pra fazer aqui? Dá pra fazer isso? Só tinha um traje aqui, mano.
Ah, mas aqui tem um traje ainda, dá pra pegar? Tem um traje Ava. Mas não dá pra abrir, não? Dá pra abrir, não? Alô? Acho que não é abrível isso daqui, não, mano. Ah, é aqui. Eu preciso do cartão pra abrir. É, mas não é pra abrir ali. É o airlock que abre aqui, né, mano? É pra ir lá pra fora. Eu não quero ir lá pra fora, mano. É de terror. Uma porta pra direita que eu não vim ainda. Eu vim? Não vim, né? Deve ter a arma. É uma arma aqui. Mano, se isso não for uma arma, eu desinstalo. Porra, na moral. Pistola. Nice. E aqui é o manual. Primeiro equipa ela no inventário. Pressiona o botão de mira. Não gaste munição. Quando tá um alvo cair. Dá pra chutar ele. Mas eu não tenho um batom pra quebrar ele. Não, já tô com preguiça de ficar lendo, tá, mano? Peço desculpas aí, mas é demo isso daqui, ninguém se importa, né, eu acho. É, pois é. Vou equipar a arma. Equipe. A arma tá equipada. Dá pra recarregar? Agora eu posso sabugar os bichos, né? Deixa eu ver essa porra aqui desse passarinho do caralho. Será que vale a pena eu gastar bala nesse periquito, mano? Toma uma então. Toma outra então. Toma três então. Caiu? Caiu? Foi de base? Toma mais uma então. Chuta a cabeça dessa porra! Não! Ele reviveu, louca! Ah, matamos essa porra desse periquito. Quantas balas eu tenho? Como é que eu vejo? 10 barra 1. Eu tenho 10 bala? Cara, gastei bala nesse bicho, hein? Será que eu tenho coisa pra fazer aqui, mano? Será que vale a pena eu dar tiro nesses bichos, mano? Sabe o que é foda, chat? Eu não sei o que eu tenho que fazer, mano. Tá embaixo, tem a manutenção. A gente foi na manutenção? Foi, né? A porta tava trancada ali, quebrada, não abria. Tô em todo lugar já, mano. Ah, não, tem uma porta ali no reator. Eu não tinha visto. Fudeu. Não tinha visto de uma porta aqui, mano. Vamos ver o que tem pra cá. Cara, joguei mó bem feito, cara. Oi, a mina é robô. Vocês viram a perna dela? Parece que é umas próteses. Ah, destranquei a porta. É um atalho. Nice. É futurista, né, esse jogo? Eu acho que ela é meio cyberpunk, mano. O que que é isso aqui? Ah, um taser, mano. Só dá pra usar uma vez. É de curta distância. É uma solução não letal pra incapacitar indivíduos não cooperativos. Pode ser equipado no slot de ferramenta, na tela de inventário. Uma vez equipado, vai ficar mostrando no canto inferior do inventário esquerdo. Pode ser usado numa mão enquanto você se move e enquanto está mirando com outra arma. Uma vez equipado, pra usar, simplesmente pressione o botão de ferramenta. Tá, então. Ah, então se eu estiver muito perto, eu também tomo choque. Não usar nos velhos e grávidos e que tem indivíduos que têm doença no coração, a não ser extremamente necessário. Tá bom, como é que eu equipo essa giromba aí? Tem que usar isso nos velhinhos, cara. Equipe. Tá, equipei. Como é que eu uso essa vara? Qual que é o botão? Eu não sei qual que é o botão. Ah, aqui. Ah, é C, tá. Mouse 4 ou C. Tá. Então, se chegar alguém perto de mim, toma. Czão. Tem aqui dentro? Eu não entendi. Ah, aqui eu guardo item. Ah, eu vou guardar foto. Não? Como é que eu guardo? Ah, guardei. Não vou usar essa foto, né, mano? Guardei a foto. Mais bala. Nice. Bala bom. Kit. Boa. Kit médico. Tem mais? Não. Anota com sangue, hein, chat. É uma página de diário.
Acordei da criossono, provavelmente, né, mano? Tô me perguntando o que tá, tava procurando, foi perdido. Algumas vezes eu sinto como não sei o que em casa. Tá sem casa, sei lá, mano. Tá tudo rasgado a nota. Baúzinho do Resident Evil 2? Cara, eu vou sabugar essa porra desse... Vai, querida, vai pro chão, caralho. Vai pro chão, tia. Vai pra porra do chão. Vai pro chão, tia. Agora vai tomar choque pra ficar esperta. Toma, toma choque. Fred, virar pelos 16. Ó, tem alguém na Cryo criou sono aqui, hein, mano. Não é esse? Chama de diagnóstico da cápsula de criossono. Criogenia, né, no caso. Deve ser o número 4 que a gente tem que fazer. Como é que faz o número 4? O chat não era o número 4, mano. Cryogenics. Ah, eu definitivamente não sei o que eu tenho. E se eu der um tiro na pessoa que tá ali? É beta de qual jogo? Esqueci o nome desse jogo. Como é que é o nome desse jogo, chat? Signalis? Ah, tem uma sala que eu não tinha visto. Cara, eu já entrei aqui, louco! Onde que eu não entrei ainda? Cara, pior que aqui eu já entrei em tudo, né? Aqui eu já entrei em tudo. Eu vou lá embaixo ver se tem alguma coisa nova. Claro que eu peguei um atalho, né? Alan, teus moderadores são muito chinelo? Não sei o que significa, cara. Mas daí você vai de base e daí vai reclamar deles de novo, né, mano? Por que você chamou os caras de chinelo, cara? Nem sei o que significa isso, mano. Né? O que é um moderador chinelo, cara? Na moral. Daí o cara toma ban, fala que foi o primo dele que tava na conta dele, né? Eu peço desculpas aí, cara. Eu fui rude. Mas que era meu primo que invadiu minha conta aqui, mano. No dia eu fui no banheiro, você acredita? E daí, meu primo entrou na minha conta. E é isso, né? É. Tati, me perdi no jogo. Será que tem coisa aqui pra eu pegar? Eu queria saber, porque não sei se vale a pena eu gastar minhas balas nessas minas aí. Tá escrito aqui? Eu não vou... Eu não vou gastar bala nessas minas, mano. Eu não vou gastar bala nessas minas, nem fudendo. Vou tentar descobrir o que eu tenho que fazer. Eu não achei nenhum cartão, né? Eu preciso de um cartão do airlock, se eu quiser sair. Deixei alguma coisa aqui. Tinha uma notinha que tava escrito o quê nessa nota? Ah, uns bagulho aleatório que eu também não achei nada com isso. Nossa. Cartão do Alok? Aqui eu preciso de um cartão, mano. Não tenho cartão. Cara, que jogo bonito, né? E eu que fui silenciado por 10 minutos por pedir pra você jogar Gears. Então, Diogo, se você passasse só o olho rapidamente nas regras do chat, coisa simples, é a regra básica de 90% dos canais da Twitch, tá ligado? Uns 90% das regras do canal é isso. Você saberia o motivo que você tomou timeout, cara, né, mano? Regra básica de 90% dos canais da Twitch, cara. É tipo, não pedir pra jogar um jogo, entendeu? É o básico da Twitch. Por isso, cara. É, foi só um timeoutzinho pra você dar... Opa! Calma, o que que rolou? Nem são muitas regras, né, cara? É tipo, 3. O resto é básico da sociedade, né? Respeito e tal. Tá, não sei o que eu tenho que fazer, mano. Chat, me perdi, mano. Me perdi, eu não sei o que fazer. Eu acho que eu vou ter que matar aqueles bichos mesmo. Eu tô perdido. Alguém zerou essa demo aqui, é pro player? Não sei onde eu tenho que ir mais, mano. Pô,
todas! Bala no Nilba! Toma uma, toma duas, toma três, toma quatro, toma cinco, toma seis, toma sete, toma oito, toma nove! Toma... Ai! Choca ela! Toma, tia! Vai pro chão! Pro chão, todo mundo! Cacho, acho que acabou minha bala, mano. Eu não acredito que eu matei essas minas e não tinha nada. Eu tô inconformado que eu matei todas essas minas aí e não tinha um item aqui. Só pode estar de sacanagem com a minha cara. E eu gastei todas as minhas balas. Eu combinei um bagulho com o outro e criei um spray muito foda. Cagada da porra, mano. Acho pior que não tem o que eu fazer. Que eu saiba. Já fui em todas as salas. Só tem na criogenia mesmo, mas eu não sei que símbolo que eu tenho que botar lá. Não vi nenhum símbolo no jogo. Sala de criogenia tá lá a senha? Cadê a senha, louco? Aonde tá lá a senha? Cara, só se eu for muito incompetente. Não tá lá nada, cara. Aonde tá lá a senha? Aí, ó, andei a sala inteira. Não tem nada pra eu clicar. O único lugar que tá pra eu clicar é aqui. Bater o olho aqui, vai que tem alguma coisa assim que eu tenho que... Acho que é da senha, mano. 512? E como que eu escrevo um 512, mano? Dá pra fazer um 5 aqui? Como? Como é que faz um 5 nisso daqui, chat? Fala pra mim! Ah, ou como se fosse um teclado de 512. Não, não adiantou nada, na verdade. Não, não, me desculpa. Olha seu teclado. Não, não é, eu já voltei. Será que é... Não, então 512 é tipo assim? Não é, chat, não é. Será que tem alguma coisa na foto pra eu ver? E eu guardei a porra da foto? Não, nem fudendo, não tinha nada pra ver na foto. Atrás da foto tinha um segredo! Apesar do Dani, Ariane... Do Dani. Do Dano, Ariane Young ainda pode ser vista na foto. Por que que eu guardei essa foto, mano? Vou ficar com a foto agora. Guardei a foto de novo. Deixa eu prestar atenção na foto, calma. Tá. Já peguei o enigma. Fora que eu gastei todas as minhas balas, né, mano? Porra, na moral, mano. Não, já peguei. Agora já... 100%. É a Ariane que tá aqui dentro? Ai, caralho, que susto, mano. Ariane, porra nenhuma. Tem ninguém nessa giromba, mano. Não tenho bala. Será que eu que entro aqui? Na privada, mano? Ah, tem um cartão aqui. Dois pedaços de uma chave, quebrados na metade, estão dentro da câmara criogênica. Um cartão, né? Ah, é o airlock key. É o cartão do airlock que a gente tava lá. Agora, e se eu combinar as duas partes... Ah, me fudi, mano. Calma, o cartão tá quebrado na metade. Como que eu vou recombinar um cartão quebrado na metade, mano? E se eu combinar isso daqui... Mas daqui é pra me curar, né, mano? Isso aqui não tem nada a ver com consertar coisa, mano. É que eu sou uma robótica, né? Vou tentar usar o cartão lá, vai que funciona, né? Então, eu pensei o spray pra funcionar, mas será que funciona? Eu tentei, eu ia fazer com o spray, ó. Mas daqui não é o spray.
Cara, mas eu não vou gastar meu spray plus. Não, vocês estão loucos, chat. Esse spray é porque eu sou robótica. Por isso que eu uso em mim. Deixa eu ver se dá pra usar o cartão aqui. Eu preciso consertar o cartão. Puta que lá, Mercury. Onde é que eu vou consertar a giromba de cartão? Calma, eu preciso pensar. Se eu tivesse um cartão, onde você consertaria esse cartão, mano? Chat, eu não sei consertar cartão, mano. Cara, onde é que eu conserto um cartão, mano? O que é esses números aí, mano? Parece ser o número da sala do reator, mas eu já arrumei lá. Arrumei? Será que lá vai ter algum utensílio pra eu consertar meu cartão cego? Cara, não sou de contra não, mano. Ô, giromba. Chat, não sei consertar o cartão, mano. Não precisa arrumar, solicita uma segunda via no banco. É que eu tô um pouco longe do banco, mano. Uma cama, mano. Cara, onde que eu conserto o cartão, mano? Cara, o jogo é muito difícil, chat. Que isso, velho? Só não é mais difícil que aquele lá que a gente jogou. Vocês lembram aquele lá? Qual que é o nome? Vocês lembram, mano? Hariuk, Bria plus 19. Alan, qual seu cupom na Kabum mesmo? Alanzoca 5. Chat, vocês lembram o nome? Vocês lembram o nome? Vocês lembram o nome? Cara, por algum motivo eu achei uma fita adesiva aqui que eu não sei nem da onde. Não tem espaço pra carregar. Achei um negócio que eu nem vi. Ah, era isso que eu não tinha visto. Não, não é patológico, não. Patológico não é difícil, é insuportável. Chat, vocês lembram o nome, mano? Tormented Souls! Boa, mano. É esse aí mesmo. Esse era difícil, mano. Esse daí tinha uns enigmas aqui, mano. Você tinha que ser formado em Harvard pra conseguir, mano. Esse daí era difícil. Esse daí era difícil. Esse daí era difícil. Cara, e desde quando vai funcionar passar a porra da fita no cartão, mano? Fala pra mim. Pegar a fita adesiva. Agora a gente vem aqui e combina a fita com o cartão. Caralho! Ficou foda, hein? Nice, nice, nice. Pensei que fosse o do Pi. Não, isso daí eu não quero nem lembrar, porque, cara, não quero ofender o criador desse jogo, mano, na moral. Faz nem sentido isso daí, mano. É igual a porra do enigma no jogo ser a data do meu nascimento e ninguém sabe quem eu sou, tá ligado? Pô. Na verdade, até quem sabe não sabe a data do meu nascimento, mas beleza. Bagulho completamente nada a ver com o jogo, mano. Nada a ver com o jogo, mano. Vamos usar o bagulho. O cara tá com trauma. Não, cara, me desculpa. Não faz nem sentido aquele enigma, mano. O cara botou o Pi aleatório ali, mano. Tá ligado? Tipo, não tinha nada a ver com o jogo. Como é que eu ia pensar que era um bagulho fora do jogo, né? Não faz nem sentido aquele puzzle lá, mano. 13 de maio de 1990, né? Isso daí é falso. Vamos pegar nosso traje. Ó! Oh! Cara, eu sou muito animer. Poxa, eu saí? Calma, começou o jogo agora? Começou, acabou? É, porque é demo, né? Às vezes acabou, né? Foi só a introzinha, né? Cara,
Caraca, joguinho bem feito, mano. Eu achei a arte dele muito foda, mano. O gráfico, assim, achei muito da hora, mano. Caraca, não acabou, não. O bagulho virou primeira pessoa, mano. Ó. Frio pra cacete. Fiquei sabendo que isso daí foi gravado em Curitiba. Procede? Legal. E tinha um cu no meio de Curitiba, mano. Ah, por isso se chama Curitiba, né? Agora, desculpa, Curitiba. Tem um buraco estranho, levando pra fundo dentro do chão, né? Tem uma luz bem fraca brilhando na profundeza. Entrar dentro do buraco, claro. Claro. Claro, ó, padrão, né? Você acha um buraco, você entra no meio do lugar do nada, né? Eu saí no meu quarto, nem fudendo. Um livro muito antigo está em cima da mesa. Parece que ele está me chamando. Pegar o rei em amarelo? Eu não vou ter slot. Ah, tenho slot, aparentemente. Ah, porque eu gastei a fita, né? Parando para enviar mensagem. Saúde. Saúde. Caralho, mano. 39486. Oxi. A mina tá se transformante, mano. Caralho, começou um Mozart agora. Acabou. Ó, bem feitinho pra caralho, hein, mano. Porra. Nossa senhora. Muito bom, muito interessante. Gostei da gameplay dele. A história não dá pra saber, até porque não teve muita história, né? Só teve, sei lá, uns tominhos dando tutorial lá dentro. E é isso, né? A história não teve. Só a gente chegou nesse lugar. A nave tinha caído nesse planeta de gelo. E não tinha história, né? No caso, não tinha nada de história, né? Só tinha basicamente a foto de uma pessoa. E o resto era só tutorial, uns livrinhos tutorial, mano. Né? Não teve nada de história. Vamos ver quando lançar, né? Da hora, mano. Nossa, achei foda. Achei bem feito pra caralho.